Pessoal, não repara não que eu tô com dois triângulos na mão aqui. Aqui, pra quem não sabe, pra você andar de carro, né? Se ter o carro, particular, tem que ter dois triângulos, tá? Então não esquece disso. Mas o vídeozinho não é próximo disso não. Só pra mostrar um detalhe. Olha só. 11 horas da manhã de domingo. Olha como é que tá a situação aqui. Tá tudo fechado. Da Mona Lisa até a Saks. Acho que o único que tá aberto é o Shopping China. Tá indo lá pra lá ver. O que acontece? O pessoal tá levando muito a sério esse protesto aí com relação à violência, tá? Muito a sério. Aqui não é brincadeira aqui no Brasil, não. E outra coisa, até os lojistas estão apoiando, tá todo mundo contra. Tá bom? E eu no restante do vídeo vou explicar pra vocês as coisas, só que eu vou gravar em casa por causa do som. Deixar uma coisa bem clara pra vocês. Esse protesto, muitas coisas desse protesto é pra vocês, tá? Que eles estão contra as piranhas todinha aí. Não é só os assaltos, os furtos que estão acontecendo, eles também estão contra as piranhas. Eles também estão preocupados com vocês. Então antes de falar besteira, de falar que aqui tá uma praça de guerra e eu vou terminar de explicar no vídeo, você presta o que tá falando, que os caras estão tentando lutar por vocês, valeu? Tamo junto. E o pouco pra gente é muito pra eles, né? Isso aí eu vou explicar o porquê, o pouco pra gente é muito pra eles, tá? É tudo tranquilidade, tá tudo muito tranquilo aqui, entendeu? Se você for comparar com o Brasil, tá? Eu vou repetir isso lá na frente, mas se você for comparar com o Brasil, aqui tá uma paz, aqui é um santuário. Só que mesmo assim, eles não estão acostumados com isso. Não estão acostumados com certo tipo de crime, certo tipo de acontecimento que estão acontecendo aqui. Tá? Então, para eles é muito e para a gente é pouco. É o que ela falou. O pouco para eles é muito. Eles não estão acostumados. Então, eles não gostam de ver certas coisas aqui. Tá? Mas já em cada espelho. Tamo junto. Pessoal, boa tarde. Realmente dei dando a sumida porque é complicado. Voltou às aulas. É bem brabo, tá? Você que vê de estudante de medicina é fácil, mas não. Aí de 6 horas da manhã, aí toma café, toma banho, vai pra faculdade. Tá da faculdade praticamente 6 horas da noite, 5 a 6 horas da noite e revisar a matéria todinha pra poder jantar e dormir. Ou seja, a gente não vive quase. Então tá um pouquinho difícil gravar vídeo, mas tô gravando esse videozinho aqui porque é de muita importância. Eu vi muita gente falando um monte de babaquice, falando um monte de besteira, tá? Ah, que o Paraguai tá explodindo em violência. Ah, porque tá dando problema de bandidagem no Paraguai, falando até de morte no Paraguai, não tem nada a ver uma porra com a outra, tá? Botando comentário no meu vídeo lá, falando de sobre que como é que eu podia falar que um lugar desse era tranquilo. Cara, não sei que porra de jornal ler, não tá entendendo o que tá acontecendo aqui. Deixa eu deixar bem claro o que tá acontecendo aqui, tá? Realmente, aumentou a criminalidade assim, aqui. Aumentou, tipo assim, um ou dois assaltozinhos que aconteceu aí, entendeu? E nada que seja alarmante, nada que comparado ao Brasil, comparado ao Brasil, na verdade, isso foi insignificante, tá? Se você vê o índice de criminalidade no Paraguai, em Foz do Iguaçu, que é um dos lugares mais tranquilos do Brasil, você vai ver que, tipo assim, o do Paraguai é muito, mas muito mesmo mais tranquilo. Precisa você pesquisar. Quem discorda, porque eu moro em Foz, não vejo isso. Parceiro, você tem computador em casa? Você tem celular? Vai no Google pesquisar ali certinho, filho. A pesquisa não parece que presta. Não vai na Wikipédia, não, que tá fudido. A Wikipédia não. Todo mundo sabe isso, né? A Wikipédia não é confiável, tá? Vamos lá. O que acontece? A criminalidade aumentou, nada muito alarmante, tá? Mas aumentou um pouquinho, sim. Alguns assaltos, algumas coisinhas. Só que pra eles é muito, eles não estão acostumados com isso. É como eu já falei. Eles estão acostumados ao cara vir assaltar um banco, a ver o cara assaltar um mercado gigante, entendeu? Uma casa de câmbio. Eles não estão acostumados a saber, chega sequer a saber que um ou outro pessoa foi assaltada na rua. Isso para eles é um absurdo isso aí. Tá? Então isso, nessa situação, nisso aí, começou. Perdão. Deixando uma coisa bem clara. Tô falando da Del Leste, tá? Agora tô falando do Paraguai inteiro, menos Pedro Juan. Pedro Juan é complicado. Tem uns problemas com Pedro Juan. Como toda vez que eu falar Paraguai, esquece Pedro Juan. Finge que nem faz parte do Paraguai. Tá? A quem mora no Paraguai pensa assim também. E quem vier pra cá vai entender o porquê. Que é coisa, dá um Google sobre Pedro Juan Cavaleiro, você vai entender. Tá bom? Voltando ao assunto. A população, ela não aceita esse tipo de coisa, esse aumento de violência. Mesmo que muito pouco, ela não aceita. Eles não estão acostumados com isso. Entendeu? Aqui é um lugar muito familiar. Tá? Ah, tem problema como todo lugar tem? Tem. Ah, tem roubo? Tem. Entendeu? Mas normalmente, como eu disse no outro vídeo, roubo de coisa grande. Não tem as coisas na rua assim. É mais a furto, as coisinha babaca que acontece assim, tá? Mas acontece ainda, tá? E isso aí começou a criar um, como é que fazer um, uma perturbação na cabeça do povo, entendeu?
juntamente com o que estava acontecendo dos piranhas, tá? Que lembra do lado, que um dos meus primeiros vídeos, falando dos piranhas? Falando que não confia, não vai, não confia, não vai. Porra, mano. Eu já tinha falado ali, agora todo mundo tá repetindo o que eu falei. Na verdade, eu só repeti o que eu via todo mundo falar. Só que todo mundo tava quieto um tempo, tá? Pessoal, pra quem não sabe, eu gravei um vídeo falando, tá, dos piranhas. E eu vou resumir aqui o que tava acontecendo com os piranhas, tá? Piranhas é os que chamam de guia de compras, tá? Sendo que não existe essa porra aqui no Paraguai. Vamos lá. Eles pegavam, repetindo, eu tenho um vídeo falando um pouco mais sobre isso. Acho que eu não lembro o nome do vídeo, mas tem na grade aí. Eles pegavam, ficam na ponte, ficam na ponte lá. E aí, amigo, o que que é? Seu shopping? É pai, né, Mona Lisa? Quem procura? Quem procura? Tá ligado? Fica oferecendo assim. Aí você vai, a loja é tal. Aí a gente fala, não, eu trabalho pra loja. Você não me paga nada, tá? A loja é que me paga. Aí fica te levando. Quando tu vê, tu tá dentro de uma salinha, entendeu? Com um monte de homem armado e rouba. Você tem, não rouba exatamente, rouba. Eles falam assim, um PlayStation 3, tá batendo R$2.500 aqui. Do PlayStation 5, né? PlayStation 5, tá batendo R$2.500 aqui. Ó, vai ter que comprar, ou te obriga a comprar aquele PlayStation 5 a R$5.000, entendeu? Ou 10, não 5, não, R$10.000. Entendeu? Toma teu telefone, faz tu desbloquear o telefone pra ver quanto tem na conta, aí zera tua conta, esse tipo de coisa assim. Um monte de falcatrua, entendeu? Então, tava acontecendo muito isso, muito, muito, muito isso, tá? Então não esquece, cara, as lojas oficiais, as lojas mesmo, seu shopping, pai, né? Mona Lisa, só você botar no Google Maps, cara, o Google Maps vai dizer isso. Cara, é tão fácil. Enquanto você tiver, você vai chegar no Paraguai, provavelmente a internet vai parar de funcionar se você não tiver um plano que funcione aqui, América, esse tipo. Tem vários operadores que botam, tá? Antes de atravessar no Paraguai, o Google Maps, ele funciona offline, cara. Já marca já os pontos que você quer ir, entendeu? Chega aqui, ele vai funcionar offline, não tem problema. Fora isso, cara, é muita loja que tem Wi-Fi, muita. Entendeu? Você vai entrando no Paraguai, do lado esquerdo, você pode subir no direto, até a Mona Lisa, até qualquer loja ali, a Ventisqueira, qualquer loja daquelas ali, enche o teu Wi-Fi grátis, cara. Então não fica desesperado que você tá sem Wi-Fi na rua, não. Tá bom? E lê direitinho o nome da loja, tá? Presta bem atenção no nome da loja. Tá? Dono de loja do Paraguai é analfabeto para escrever o nome final da loja com 3R, entendeu? Pra saber se é o shopping com CH. Inclusive, vou dar uma dica pra vocês. Preste atenção nas lojas que vocês vão, cara. Bota na porra do Google Maps que vai dar certo. Vou dar um exemplo. Aqui tem uma loja muito conhecida chamada Pioneer, tá? E tem uma loja com muito, um nome muito parecido. Pioneer. Aí eles botam 3Rs no final. Aí o cara, o Pereira, pega e não, vou te levar na Pioneer que você quer. Tu, pô, Pioneer, pô. Loja conhecida. Quando chegar lá, essa Pioneer com 3R. Eles têm mania de botar uma loja, às vezes com nome parecido com a outra. Similar. Continua. Bota um nome bem parecido com a outra. Tipo, você pega o nome da outra, bota mais uma letra. Ou muda, tipo assim. Às vezes o nome da loja é Cell Shop. Aí o cara bota Cell Shop, mas com C, em vez de ser com H, entendeu? Aí o cara lá, porra. Resumindo, pessoal, que eu acho que eu já falei demais, tá? O aumento pequeno da violência, tá? Da violência dos roubos, né? Aqui no Estado do Leste, juntamente com a situação que está acontecendo dos piranhas aí, tá? De roubando os brasileiros, culminou nesse protesto, culminou nessa revolta do povo, tá? E todo esse processo foi encabeçado pelo prefeito, tá vendo a diferença? Aí no Brasil, a única coisa que o presidente encabeça é o quê? Saída de bandido na cadeia, né? Aqui não, porque os caras não querem nem os paraguaios fazendo merda, tá? E isso acabou culminando nesse protesto. Inclusive tem um shopping que tinha muita salinha que eles alugavam, várias salas no shopping lá, tá? Aí você entrava na loja dentro do shopping, tava dentro da sala do shopping e era assaltado lá dentro. Foi o Verdome, tá? Vou até falar que tava tudo com o jornal de shopping, então não tem problema eu falar. Shopping tava acontecendo muito isso, muito. O protesto maior foi na frente do shopping, tá? Então, esclareci, cara, o que tá acontecendo? Esclareci. Eles estão quebrando pau muito por vocês, cara. Por nós, né? São brasileiros. Estão quebrando pau muito por nós brasileiros, tá? Então vamos pensar antes de falar merda pros amigos, vamos pensar antes de escrever merda, quando eu li aquele jornalzinho lá, que é forçar a barra pra inventar um monte de coisa que aconteceu, vamos tentar pesquisar em outras fontes também, tá? Não é que ver o lince explodiu, não. Eu estou tentando consertar algumas coisas que estavam erradas. É diferente. Tá bom? Só fica com Deus, até a próxima.